Olá, seja bem-vindo a este canal. Você que tem como signo solar, ascendente, lunar ou alguma casa mega importante sob a constelação de Peixes. Como é que vocês estão? Me conte aí nos comentários. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Isa Gorsari. Sou taróloga, magista. Tem um dom que nasceu comigo. Muitas vezes as pessoas jogam comigo e falam assim: Nossa, como você sabia de tudo isso? Eu mesma não sei. Mas a espiritualidade amiga que me acompanha consegue, né, perceber onde dói em você e a gente te orienta para ter uma vida melhor. Muitas vezes são ajustes que a gente faz no dia a dia que modifica toda a nossa caminhada. Então, se você ainda quer fazer previsões para 2023, quer fazer seu mapa numerológico, seu mapa astral, entre em contato pelo WhatsApp. Vou deixar um link aí embaixo do vídeo, tá certo? Então, vamos lá, vamos à numerologia. Principalmente desse mês de novembro, um mês tão tumultuado, né? E a numerologia de Peixes para este ano, para este mês, desculpa. É o 9. É um mês para você cultivar sua espiritualidade, sua intelectualidade. E todo o teu sucesso, tudo aquilo que você quer, vai vir de ações positivas em prol dos outros. Mas como que eu faço isso, Isa? É assim. Às vezes a gente não tem dinheiro e acha que fazer caridade é dinheiro. Mas se você parar para ouvir alguém, se você doar um item seu que já não está mais usando, mas que vai servir para alguém, que vai fazer alguém feliz, já é uma caridade. Entrar nos lugares e dar bom dia para quem é invisível, cumprimentar até quem está na rua, é exercer a gentileza e um ato de amor. Porque cada pessoa que a gente encontra é um ser humano, é um filho de Deus e merece o nosso respeito. Só que no nosso dia a dia, na nossa correria, a gente está esquecendo disso, de enxergar o outro. Parece que a pandemia não serviu para nada, não educou muitas pessoas. Como é importante poder ver o outro, como é importante cumprimentar, fazer com que essa pessoa se torne visível. Pense nisso. Esse é um mês em que os seus objetivos todos devem ser canalizados para um bem maior acima dos seus pessoais. É bom para fazer contatos novos, para investir em viagens de negócios, principalmente quem lida com público, com multidões, quem é palestrante, quem é professor, quem trabalha com equipes grandes, é um mês muito favorável. É um mês em que a sua determinação vai levar você a finalizar situações e se sentir completo, se sentir satisfeito. Então, assim, Peixes, o número 9 ele está muito ligado ao teu lado humanitário. Aquele seu lado mais. Peixes tem um lado muito emotivo, muito de pensar além da casinha. E esse é um mês de você abrir a porta da casinha e brilhar para o mundo, tá certo? Deixa eu pedir ao oráculo do Ho'oponopono uma meditação para peixes. Memórias emocionais ligadas à sua mãe. Quem vive bem com a mãe tem sucesso, dinheiro e sorte no amor, olha. Aí, memórias afetivas ligadas à sua mãe. Então, quem tiver com problemas com a mãe, se reconecta para sua vida andar direito, tá certo? Peço uma orientação ao tarô. Lembro a vocês que o vídeo do mês já está aí no canal, dá uma olhadinha. Agradeço as visualizações de todos. Muito obrigada, muito mesmo. Tenho certeza que eu faço tudo com muito amor para vocês. Mesmo estando atrasadinha, mas eu estou sempre gravando. Vamos lá. Dois de ouros. Uma carta de decisões.
em que você terá que optar, seja na vida material, seja na vida afetiva. Podem ser duas propostas de emprego, pode ser duas propostas de universidade, pode ser duas propostas de negociação. Então, existe aqui uma duplicidade. Eu não diria tanto na vida afetiva, mas mais na vida material. E vocês tendo que decidir com muita certeza, porque pode modificar todo o seu futuro, toda a sua trajetória. Então, todo cuidado aqui é pouco, tá? Baralho cigano. Leituras, energias aleatórias, tá, gente? É um bate-bola aqui rapidinho, tá? Baralho cigano. Olha, cuidado ao assinar papéis e documentos, tá? Vai ter aqui uma negociação. É uma negociação que vai trazer estabilidade, prosperidade. É uma bênção e vem pela justiça. Mas pode haver alguma trairagem aqui. A cartinha da cobra diz que pode haver aqui alguma trairagem relativa a advogado. Ou, se for inventário, cuidado com os demais herdeiros para não te passarem para trás, tá? Mas, de alguma forma, é uma coisa muito boa que vem chegando aí na sua vida, peixes. Aleluia! Desejo a todos vocês que vão receber essa ajuda, essa mudança de vida, que o façam com muita alegria, com muita sabedoria, que sejam felizes, tá? Que saibam que é bom de investir. Deus abençoe grandemente. Outra energia aleatória. Aqui me fala sobre uma pisciana. Pode haver aqui uma perda de uma pessoa muito próxima. Clarifica aqui, por favor. Vai trazer uma certa tristeza. Existem aqui na vida de uma pisciana papéis conflituosos que virão à tona e até algum tipo de segredo. E aí, essa perda não é por morte. Essa pessoa vai se afastar de você quando souber das coisas claras. É alguma coisa, um fio, algum ponto sem nó que você deixou por aí, tá bom? Mais? Leitura aleatória para peixes. Carta da Justiça. Eu vejo você recebendo algum tipo de documento de papel e você participando de uma reunião, de um encontro com pessoas, e esse encontro vai fazer você superar suas dificuldades. É alguém que está passando por, vem passando, né? Por muitas dificuldades, mas que agora elas serão superadas, que após esta reunião, e talvez esse papel, essa assinatura desse papel, tudo vai mudar. Aí você pode cantar aquela musiquinha, daqui para frente, tudo vai ser diferente, e vai. Para muito melhor, tá, peixes? Muito melhor. Qual a outra leitura aleatória que vem aqui? Opa! Oh, vem relativo ao amor, que lindo. Olha, alguém que estava às vias da separação, sabe?
ou que já estava separado, se encontrando, se reconciliando e viva o amor. Existe aqui também uma energia de alguém que procura há muito tempo uma pessoa especial. E eu te digo que durante não sei se é um aniversário, uma formatura, é algo assim mais elitizado, né? Vejo as pessoas com roupas bonitas. Você pode encontrar alguém, você que está aí sozinha, assim deseja, né? Entrando alguém mega especial aí na sua vida. Ai, chique, peixes. E eu te digo, e esse alguém veio para balançar suas estruturas. É muita novidade na sua vida, né, peixes? É na vida amorosa, é na vida judicial, é na vida financeira. Rapaz, vocês já estão recebendo presente de Natal adiantado, é? Ai, ai. Mas vem aqui. Aqui me fala de uma pessoa, um homem, sexo masculino, de peixes, né? Precisando rever sua forma de agir. Vai fazer toda a diferença na tua vida você reestruturar o seu falar, a forma de ser, ser mais calmo. Mais atencioso. A torre pede para você ter mais fé. Existe aqui, além do seu, assim, você se sente mal-humorado, mas existe aqui também um processo obsessivo. E nós só deixamos a porta aberta para obsessão quando nós cultivamos maus hábitos, quando nós pensamos coisas ruins, quando nós falamos, fazemos ações que não são positivas. Quando nós cremos que somos incapazes, quando nós cremos que não somos merecedores. Eu ouvi uma frase essa semana que me chamou muita atenção. Ao invés da gente dizer por que eu, por que não eu? Principalmente quando a gente é escolhido, quando a gente tem uma grande responsabilidade, a gente costuma dizer, mas por que eu? Por que não eu? Porque eu mereço. Se eu fui escolhido, é porque alguém confiou em mim. Então, por que não eu? Tá? Pense nisso daqui para frente. Terceira idade tem me pedido muito uma energia especial. Vou tirar para a terceira idade, piscianos da terceira idade. Um. Mãe Oxum aqui pede para você tomar cuidado com conversas na família, porque tá tendo muita fofoca. Oxum com os pássaros, tá um fofoqueiro nessa família que não tá brinquedo, não. E eu te digo que se você se envolver, quem vai se lascar é o teu nome que vai sobrar na baga. Então é preciso rever conversas, é preciso modificar padrões de comportamento, não se envolver. O circo pode estar pegando fogo. Você, peixes, terceira idade, está cego, surdo e mudo. Não sei, não vi, não ouvi. Para o seu próprio bem, tá? Mantenha-se, ó, fora do olho do furacão, tá bom? Pediram também para tirar energias para quem tem filhos, filhos de pisciano. Aguenta aí que eu já já vou fazer uma oração com você, tá bom, peixes? Carta dos peixes. Tem filho de pisciano aqui que tá casando muito imaturo porque tá batendo o pé. Acha que sabe tudo da vida, mas ou é um namoro, e tá vindo assim a possibilidade da outra pessoa bancar. É um filho de pisciano que tem um gênio difícil,
Não gosta de estudar, não gosta de trabalhar e está achando que casar é a solução. Bom, aqui a cigana está dizendo: só converse uma vez. Se esse filho ou essa filha não ouvir, deixa bater a cara na parede. Não bata de frente, deixa a vida ensina, tá? Não se estressa, peixes, com esse filho rebelde aqui. Larga de mão. A gente não aprende apanhando? Deixa também. Não vá se indispor por causa disso. Não quer ouvir? Problema dele. Vamos à nossa prece desse livrinho meu tão surrado, porque eu carrego na bolsa. E veio a de número 120. Senhor, dá-me a disposição para trabalhar. Parado, minha capacidade de luta se extingue em descontentamento e desânimo. Tu trabalhas, bem sei. A comida, o vestuário e tudo de que necessito vem pelo trabalho. Para ter a força da ação, preciso de coragem. Dar o primeiro passo e confiar que posso dá-los o quanto eu quiser. Obtenho coragem e confiança mentalizando agora o meu trabalho como uma fonte de libertação e prazer. Imagino-me lidando com pessoas, atendendo-as diligentemente, dando e recebendo amor. Esse trabalho é agradável. Preenche-me o vazio do coração. Abre-me as esperanças do futuro. Desperta-me maior fé no teu poder e no teu amor. Resisto à ideia de que o trabalho é penoso e estéril. Agradeço-te esta abertura mental e resoluto, venço a indolência e a inércia. Gratidão, gratidão, gratidão. Aguardo você no próximo vídeo.